Educação para mim é como uma missão mesmo, né? Desde pequeno eu gostava, a Maria, minha irmã, e a nossa mãe é hoje professora aposentada. Ela foi professora a vida inteira e desde pequeno que a gente vê a nossa mãe indo para casa, levando lá cadernos para corrigir, provas, não sei o quê. E eu sempre gostei dessa coisa de brincar de ajudá-la, né? Então eu gostava de, não, deixa eu corrigir aí com você, deixa eu dar o parabéns aqui, adorava escrever parabéns, não sei o quê, né? Deixar uns recados lá com as coisas. E até nas brincadeiras, eu gostava de brincar também de escola, né? De escolinha e tal. Então, sempre gostei dessa coisa de educação. Não sei muito assim, explicar de onde que veio, de onde que começou, mas sempre gostei. E a minha mãe, como uma boa mãe, que se preocupa com seus filhos, ela fez tudo o que ela podia para eu não ir para a área da educação, né? Ela queria que eu fosse, na verdade, um médico. O grande sonho dela era que eu me tornasse um médico ou que eu fosse, sei lá, um grande empresário e tal. Hoje ainda estou indo agora para essa área de ser empresário, né? Mas ela, de fato, tinha muito medo que eu fosse para essa área de educação. Então, ela fazia todo o possível e impossível para eu não ir para essa área. E, de fato, assim, quando eu era adolescente, passei um tempo fora. O nosso pai foi trabalhar no FMI, eu passei um ano lá morando no subúrbio de Washington. Quando eu voltei, eu comecei a brincar de dar aula de inglês. Então era aquela coisa, dar aula de inglês pro vizinho, pro amigo, pra tia, tal, mas em casa, né? Aquela coisa meio brincadeira, para ganhar um dinheirinho, para ir pro cinema no final de semana e tal. E daqui a pouquinho eu estava já dando aula num cursinho de inglês com, sei lá, 16, 17 anos de idade. E o meu primeiro vestibular que eu prestei para a UNB foi para economia, porque o nosso pai também trabalhava com economia. Então, de alguma forma, acho que tem essa influência dos pais e tudo, né? E passei, acho que um semestre e pouquinho na economia na UNB, porque eu gostava muito mais de estar dando aula de inglês do que estar lá nos cursos de economia da UNB. E tinha passado em primeiro lugar ainda no vestibular de economia para a UNB, né? Mas decidi sair. E aí fui estudar publicidade, comunicação social, publicidade e propaganda, numa faculdade particular à noite, para poder ficar o dia inteiro dando aula de inglês. Então, eu dava aula de inglês das 8 da manhã até as 6 da tarde, e depois ia para o CEUB para poder ter aula de fazer o curso de publicidade e propaganda. E aí comecei a fazer sucesso como professor de inglês, né? Gostava daquela coisa, daqui a pouco coordenador, não sei o quê. Com 21 eu abri a primeira empresa, que era um centro de línguas informáticas dentro de uma grande escola privada lá de Brasília. E comecei também um trabalho voluntário com o pessoal da UNB, é tipo uma favelinha que tem lá em Brasília. Tem o Lago Norte, que é não sei quem conhece Brasília, a gente nasceu e morou muito tempo em Brasília. Eu moro há 6 anos no Rio, mas na época eu morava lá. E tem o Lago Norte, que é um bairro nobre, e do lado tem o Varjão, que é como se fosse uma favelinha mesmo. Não é comum em Brasília. Em Brasília, né, os governos criavam cidades satélites longe, tá, para não ter favelas. Mas o fato é que no Varjão tinha uma creche comunitária que era muito mais um depósito de crianças. Então, as mães que iam trabalhar como domésticas no Lago Norte deixavam as crianças e os seus filhos, que lá nesse lugar tinham, assim, desde neném de 6 meses de idade até, sei lá, pré-adolescente, assim, uns 13, né? Porque aí eles já não ficavam mais lá. Mas o fato é que eu comecei a trabalhar com o pessoal da UNB como voluntário nesse lugar, e essa coisa mexeu muito comigo, tá lá, né? Porque, primeiro, era uma experiência muito diferente da que eu tinha vivido. Assim, na minha vida, eu não tive muito contato com gente muito pobre, né? E aí, de repente, eu estava lá, nesse lugar, e era muito inacreditável o que acontecia, porque até a gente chegar lá, as moças que cuidavam dessa creche comunitária, né, falavam para as crianças sentarem e encostarem as costas na parede,
e ficarem com as costinhas grudadas na parede. E aí distribuíam brinquedos e as crianças só podiam desencostar as costas da parede para ir ao banheiro. E depois tinha que voltar e grudar as costas de novo na parede. Então, assim, a criança ficava a tarde inteira ou a manhã inteira sentada no chão e com as costas grudadas na parede. E aquilo foi muito chocante para a gente. E aí eu comecei a ir 2-3 vezes por semana para esse lugar como voluntário e comecei a criar vínculos com os meninos que estavam lá. Quase levei todos para casa, né? Mas saía de lá assim, me perguntando mesmo que problema que eu tenho, né? Porque aí você começa a relativizar toda a sua vida. Você fala, pô, de repente, antes daqui eu tinha problemas gigantescos, né? Assim, meus problemas tinham o tamanho do universo. Aí você vem para cá, aí você fala, cara, que problema que eu tenho na minha vida? Não tenho mais problema. Né? Aí a sua visão de mundo começa a mudar. Então, assim, aquilo ali serviu de alguma forma para eu me sentir responsável por fazer alguma coisa em relação à desigualdade socioeconômica que a gente tem no nosso país. E a minha conclusão foi que a única forma de mudar aquilo dali seria por meio da educação. Não tem outra forma da gente fazer isso senão pela educação de qualidade. Né? Não existe, não tem. Você pode ter paliativo, você pode ter um Bolsa Família, que, né, meio que corrige algumas coisas, mas também está relacionado à educação. Enfim, você pode ter algumas estratégias que são paliativos, mas que não resolvem o problema. E aí chegou um dado momento que, aí inclusive teve um dia lá no Varjão, que foi muito engraçado, porque aí tinham vários já professores e alunos da UNB trabalhando como voluntários. E teve um dia que foi uma coisa meio massagem, terapia com as crianças. Então, cada voluntário tinha uma criança na frente. E isso, para mim, assim, marcou tanto. Eu não sei direito por quê, mas assim, na minha frente tinha uma criança, uma menina de 3 anos de idade. E ela olhava para mim e eu olhava para ela meio desconcertado, porque eu não entendia direito o olhar dela, né? Mas ela passava só com os olhos para mim, como se aquilo fosse o momento mais especial da vida dela. Assim, eu acho que nunca na vida dela ela tinha tido algo tão... uma pessoa dando atenção só para ela, sabe? Era simplesmente a atenção de uma pessoa. E ela, assim, ela olhava com um olhar assim de... não sei nem explicar o olhar dela. Mas eu lembro que foi nesse dia que eu virei, aí eu resolvi, falei, vou falar logo com meus pais. Aí fui falar com a minha mãe: mãe, olha só, eu não tem jeito, a minha história é com educação é uma missão para mim, eu me sinto responsável pelas coisas e tal, e educação é o que me faz bem, é o que eu quero para minha vida e é o que eu vou fazer. Então, assim, não tem como eu sair, nunca vou trabalhar com economia, nunca vou trabalhar com publicidade, a minha coisa é na educação. E também depois falei com o nosso pai e ele falou: bom, ok. A minha mãe não, minha mãe entrou em pânico mesmo. Ela: não pode, não sei o que era. Meu pai não, ele falou: pô, em qualquer área você tem que ser muito bom para você garantir o mínimo de conforto, de oportunidades na sua vida, né? Agora, economia não, educação, muito mais, né? Então, cara, você tem que ir estudar educação, então, agora, né? Vai estudar, vai aprender, vai fazer por onde você ser reconhecido como um grande educador. Eu falei: ok. E aí eu comecei a fazer um mestrado na UNB, na verdade eu comecei a fazer um curso como ouvinte do mestrado da UNB de Educação. E aí depois, na verdade, fiquei sabendo que o meu irmão, a gente tem um irmão, ele estava meio que combinando com o meu pai de ter um pouquinho de patrocínio para estudar fora. Eu falei: opa, será que essa história vale para mim também? Como é que é? Eu fui conversar com ele, né? Eu falei: e aí, essa coisa de estudar fora e tal... isso também vale para mim? Aí ele falou: claro, filho, se a educação, eu banco metade, né? A gente combina um valor e tal, você banca metade, eu banco a outra metade. Aí eu fui. Aí fui para Nova York. Primeiro eu fui fazer um mestrado em gestão da educação na Pace University, que é lá em Manhattan. E depois eu engatei na NYU, na New York University, para um PhD, numa área que eles chamam de International Education Development, que olha para como exatamente os conceitos de educação em diversas áreas do mundo estão relacionados ao desenvolvimento humano e socioeconômico daquela mesma área. Ou seja, como que aquela área geográfica entende o que é educação, como que ela define educação, formal e informal, e como que essa educação que é criada nessa área geográfica estimula o desenvolvimento desse mesmo local. E aí, logicamente, eu olhei para a América Latina e para o Brasil e perguntei se as parcerias informais entre empresas e governos estavam, de alguma forma, estimulando
é a melhoria da qualidade da educação. Porque aqui a gente tem muitos institutos e fundações, e isso está crescendo, influenciando as políticas públicas na educação. Então, eu lembro que eu escolhi um projeto do Instituto Oi Futuro, que tinha a ver com transdisciplinaridade e tecnologia, e eles faziam parcerias com governos, com secretarias de educação municipal e estadual, para ir para as escolas e implementar esse projeto. E foi muito bacana, assim, a experiência foi incrível. Eu fiquei 3 anos e meio lá em Nova York, voltei para cá e fui fazer a pesquisa e escrever a tese. Mas aí falei, pô, não vou ficar só estudando também, eu queria estudar e trabalhar e fazer alguma coisa ao mesmo tempo. E aí, lá em Brasília, conversei com algumas pessoas. Eu lembro que eu cheguei a conversar até com o Cristóvão, mas não teve nada assim que, sabe, me chamasse atenção e falasse, uau, quero fazer isso, quero trabalhar com isso. E aí comecei a conversar com outras pessoas, vim aqui para São Paulo, conversei com algumas pessoas aqui em São Paulo, fui lá para o Rio, inclusive, para conversar com o próprio Oi Futuro, porque o meu contato com ele estava por e-mail só, não tinha telefone, não tinha conhecido ninguém ainda. E aí, no Oi Futuro, que eu estava explicando sobre a pesquisa, conheci Maíra Pimentel e Samara Werner, não sei se alguém conhece, mas elas eram diretora e gerente de educação do Oi Futuro, e elas falaram... E aí começaram a me contar dos outros projetos e tal, e eu assim, né? Começando assim, sorriso já ia abrindo, os olhos começando a brilhar, assim, falando, caramba, vocês fazem muita coisa legal. E aí, elas falando, pois é, a gente tem uma posição aqui para um pesquisador e coordenador. Eu falei, sério? Aí ela, sério. Aí eu, tá, mas eu posso trabalhar de Brasília? Elas, não. E assim, tinha um mês que eu tinha chegado no Brasil, cheguei lá, aluguei casa, arrumei tudo, arrumei jardim, sabe? Fiz tudo lá em Brasília para depois sair e procurar um emprego. E aí a Maíra, eu falo que ela me enfeitiçou, que ela me pegou pela mão, não, vem cá conhecer as outras coisas. Aí me levou para conhecer, aí eu fui numa sala lá que eles têm lá no Rio, que tem uma vaca de pendurada no teto, que tem uma mesa de sinuca, eu falei, pronto. Ih, eu vou ter que vir para cá, não vai ter jeito, né? Aí eu cheguei lá, não sei se você lembra disso? Aí eu cheguei lá, a gente estava almoçando, aí eu falei, eu acho que não vai ter jeito não. Aí a minha mãe falou, o quê? Eu vou ter que ir pro Rio. Aí ela, sério, e agora eu vou ali embaixo gritar rapidinho, depois eu volto, né? Porque, assim, era uma... era toda uma expectativa que estava sendo quebrada ali naquele momento, porque assim, a gente é muito ligado com família, e foi muito tempo que foi esperado assim, de eu voltar para Brasília, para voltar para a família, para voltar para os amigos, para ficar perto da mãe de novo, não sei o que, aquela coisa toda. E de repente eu passei um mês em Brasília, já estava tudo certo, né, todo mundo, e falei, não, vou embora para o Rio de Janeiro, e fui embora para o Rio. E aí passei 8 meses no Oi Futuro, e aí cheguei para a Maíra e para a Samara e falei, gente, não estou dando conta da quantidade de trabalho e de escrever a tese, e daqui a pouco eu vou querer empreender, vou querer abrir uma empresa daqui a pouco. E elas falaram, não, pera, então vamos conversar, porque aí de repente a gente cria um grupo de estudo e tal, não sei o quê, e daqui a pouco a gente pode montar uma empresa juntos. Falei, tranquilo. E aí a gente começou a se reunir nos finais de semana para criar o que hoje ela é a Tamboro. Então, hoje elas têm uma empresa que chama Tamboro, que tem um produto que chama Ludes, que é uma plataforma gamificada, que inclusive acabaram de fazer uma parceria com a Saraiva e lançaram um produto super bacana para a educação. E aí a gente começou a fazer esses estudos e tal, até que teve um evento que foram as duas secretarias de educação debater sobre educação no Rio. Uma era alguma coisa Porto, que eu esqueci o nome dela, que era secretária estadual, e a outra era a Cláudia Costin, que estava como secretária municipal. E eu cheguei, coincidentemente, no mesmo horário que ela chegou, cutuquei a Cláudia, falei, Cláudia, você lembra de mim? Ela, não. Aí eu falei, eu sou filho do Pedro. Aí ela, você é o Rafael, filho do Pedro? Aí eu falei, sou. Ela, nossa, mas eu te vi, não sei quantos anos de idade, sei lá, 8, 10 anos de idade, não sei o quê, há muito tempo que eu já não te via. Porque a Cláudia trabalhou com meu pai no governo do Fernando Henrique, e ela de fato conheceu a gente muito pequenos. E a gente não se via desde então. E ela foi lá ser secretária de educação, e eu não fui procurar a Cláudia para conversar com ela, não fiz nada disso. Só nesse jantar que eu falei, Cláudia, sou eu, estou terminando PhD em educação e não sei o quê. E aí, depois do jantar, fiz umas perguntas, aí ela, conheço o Rafael desde pequenininho, aí fez piada, aí, né, sei, com aquela cara de sem graça, tá muito engraçado e tal, mas conversando com todo mundo, e aí ela me convidou para fazer parte do Conselho de Parceiros da Educação Carioca, que se reuniu uma vez por mês.
comecei a fazer parte desse conselho. Daqui a pouco ela vem e me chama para ser subsecretário de educação no Rio de Janeiro. Aí eu falo, Cláudio, eu não terminei o meu doutorado ainda. Se eu aceito esse trabalho, a chance de eu largar e não conseguir terminar é muito alta e o meu pai vai me matar se eu não terminar esse PhD. Aí ela, não, mas vem, não sei o quê. Eu falei, não, agora não dá. Daqui a pouco a gente conversa de novo. Aí ela criou toda uma situação com o prefeito, num evento lá de lançamento do boletim online, não sei o quê. Aí ela colocou o prefeito para mim encostar na parede e falar, olha, não tem outra, não sei o quê, você vai trabalhar com a gente, acabou e tal. E, de fato, ficou uma situação que eu não tinha como sair. Ao mesmo tempo, eu estava querendo muito, na verdade, trabalhar no governo, sabe? Eu estava querendo muito ter essa experiência. E fui trabalhar com a Cláudia. E passei 4 anos trabalhando no governo e foi muito intenso, tanto para o lado bom quanto para o lado ruim. É, a gente conseguiu fazer muita coisa. Daqui a pouquinho vou passar alguns vídeos para vocês. Desde a Educopédia, que é uma plataforma de aulas digitais, Pé de Vento, Urgente, que é um novo modelo de escola que a gente fez na Rocinha. Não tem sala de aula, não tem separação dos alunos por série, nem idade. E eles estão sempre trabalhando juntos, colaborativamente, com projetos. Eles têm muito essa aprendizagem também socioemocional, têm muito uso de novas tecnologias para personalizar o processo de aprendizagem também dos alunos. Tem um vídeo do Gente também bacana. E no ano passado foi um ano muito duro, porque teve os protestos e teve uma super greve também na rede. E a rede... Eu acho que acabou que foi o seguinte, o prefeito achou que a gente não estava conseguindo lidar com a situação e por isso a greve aconteceu e, enfim, ele tem direito de achar isso. Ao mesmo tempo, as decisões deixaram de ser tomadas por nós e nós tivemos que passar a defender decisões que não eram nossas. Então a gente passou a perder a credibilidade que a gente tinha construído com a rede. Então, se você perde a autonomia e você perde a credibilidade, na minha cabeça eu falei, o que eu vou continuar fazendo aqui? Né? Porque eu perdi as duas coisas, são essenciais para fazer um trabalho aqui. House of Cards total. Eu falei, em outubro, na verdade, eu falei, Cláudio, eu não vou conseguir ficar, eu preciso sair, não está me fazendo bem, já não estou dormindo, já estou, sabe, começando a afetar a saúde, insônia e tal. Ela, não, então calma, vamos fazer isso direitinho, vamos aguentar mais um pouco, vamos deixar a tempestade passar. Eu falei, tá, eu vou aguentar até onde eu conseguir, então. E aí a gente vai conversando. E aí ela acabou, né, sendo chamada para ser a diretora sênior de educação do Banco Mundial, que é onde ela está hoje. Então, acabou que para ela foi uma coisa sensacional. E em janeiro eu não consegui mais. Eu falei, ó, vamos aproveitar as férias, né, as coisas estão mais calmas e tal. Deixa eu sair em janeiro. E ela falou ok, porque de fato assim, eu já estava começando a contaminar as pessoas assim. Cara, quando você perde assim, né, você perde o tesão de estar ali naquele lugar, de fazer aquilo, é muito difícil. Para mim, pelo menos, eu não consigo, eu sou muito transparente. Então é difícil continuar indo para um lugar sem paixão, sem tesão, sabe, sem muita vontade por aquilo que você está fazendo. E é o que eu falo para as pessoas que eu acho mais importante assim. No trabalho, qualquer coisa que você faça assim, dá uma super diferença se você gosta, se você tem paixão por aquilo que você faz ou se não tem. Então, as pessoas que trabalham comigo, eu acho que, inclusive, que a paixão pelo que elas fazem chega a ser mais importante do que a competência, né? Porque se você tem paixão, você vai buscar desenvolver aquela competência e você vai conseguir, porque você quer muito aquilo dali, né? E às vezes a pessoa tem uma super competência, mas não tem tanto tesão, aquela coisa, né? E aí, para mim, não funciona. Mas sair do governo... Aí, no começo do ano, eu abri o LAB, que é o Laboratório de Inovação Educacional, que tem vários projetos. Um é coordenar o GELP Brasil, o GELP é Global Education Leaders Program, que é um fórum de líderes educacionais de 10 países diferentes que se reúnem para discutir inovação na educação. A gente sabe que a escola de hoje já não funciona mais, o sistema educacional de hoje não funciona. Aliás, acho que a escola nem na nossa época, vamos falar a verdade verdadeira, a gente gostava de ir para a escola muito mais pela parte da socialização do que pela parte de ficar decorando coisa e prestar atenção na professora, copiando, não sei o quê. Nunca foi bom. Vamos falar a verdade verdadeira, né? Agora, hoje está pior, porque o meio está tão rico de informações e tão interativo e tão cheio de tecnologia que é muito mais complicado ir para a escola e conseguir se concentrar. Não tem como. Os alunos hoje não têm mais saco, né?
Então a gente tem esse GELP Brasil, que a gente reúne líderes educacionais aqui, secretários de educação, líderes de fundações, da Fundação Lema, Fundação Telefônica, Instituto Natura, Instituto Inspirare, enfim, várias pessoas para discutir como é que a gente consegue transformar a escola, o modelo de escola e o modelo de educação aqui no Brasil. Conheço muita gente de vários governos, de vários partidos diferentes, da esquerda, da direita, do que vocês quiserem. Conheço muita gente das fundações dos institutos que tem projetos educacionais também. E aí teve um projeto em particular que foi muito encantador na secretaria, que foi o Pé de Vento, que a gente parou para perguntar, como é que a gente cria um método de alfabetização e letramento matemático inicial que tem o que as crianças mais gostam também, junto, assim? O que as crianças mais gostam? Desenho animado, né, com uma história, com personagens, com começo, meio e fim. Musiquinha, né, aquela coisa da galinha pintadinha, canta junto, não sei o quê. E games digitais, né? Os professores hoje falam, os alunos não prestam atenção. Na hora que estão jogando, não piscam, né, as crianças e os jovens. É verdade. Como é que dá para juntar isso tudo? Então, a gente criou um método que tinha personagens, que tinha música, que tinha jogos digitais, que tinha uma história que eles ficavam ansiosos para saber o que ia acontecer, e deu super certo. Assim, as professoras adoraram, os alunos adoraram, deu um super resultado assim, nas notas de provas externas, sabe? A alfabetização no primeiro ano, no final do primeiro ano, fez um boom, a gente foi em todas as escolas, 70 mil crianças. E aí, depois de criar o Lab, eu falei, cara, a gente precisa criar um Pé de Vento melhorado para colocar no Brasil inteiro, e eu acho que dá para ter um super impacto na educação e dá para ganhar dinheiro ainda. Então, vamos montar uma empresa. E aí foi que decidi montar a startup, que chama A1D, que significa coruja em tupi. E o objetivo da A1D é criar a melhor experiência possível de educação para crianças de 4 a 8 anos. Então, a gente quer criar como se fosse uma nova Vila de Sésamo, um novo sítio do Pica-Pau, uma nova Galinha Pintadinha. Tem que ser mais bacana do que todos esses juntos. E as crianças têm que ficar alucinadas para assistir os vídeos e cantar as músicas e jogar os joguinhos. E vai ter material tanto para dentro da escola quanto para fora da escola. Então, a gente vai ter tanto livros didáticos impressos digitais, quanto plataforma digital, aplicativo para celular e tablet, desenho animado na TV, daqui a pouco filme no cinema, jogo de tabuleiro, fantoche, tudo. Tudo que der para fazer, a gente vai fazer. Sei lá, panfleto, cadeira, tudo a gente vai querer fazer também. Então, basicamente, foi isso que aconteceu. E agora eu estou enlouquecido com o Lab e o GELP. Tem uma outra história também da criação de um polo de inovação de educação, design e tecnologia lá no Rio, dentro de um espaço que a Fundação Darcy Vargas tem no Porto Maravilha. Eles têm um super campus lá. Perdeu o porquê, porque a Darcy Vargas, em 1940, criou o lugar para cuidar dos pequenos jornaleiros, que eram os meninos que saíam para a rua para vender os jornais. E aí veio o ECA, né, porque era um internato, no final das contas. Eles têm um espaço enorme, com 3, 4 prédios, 40 funcionários, gastam 2 milhões por ano. E hoje, assim, tem uns 200 alunos que vão lá para jogar bola, meio que usar o espaço como clube, sabe? Eu falei, pô, vamos criar um polo de inovação aí, né? Vamos criar um polo que junte três esferas que normalmente não se falam. E seria importantíssimo que se falasse. Vamos fazer um galpão de criação, coworking. Vamos colocar lá startups de educação e institutos e fundações criando coisas juntas e fazendo as suas coisas ali. Mas vamos ter uma escola laboratório, tipo gente, mas mais evoluído ainda. E aí vai ser uma escola com fins públicos, então a gente vai pegar alunos de 12 a 17 anos das favelas aqui próximas, mas eles não vão pagar mensalidade, mas a gente vai ter professores também, diretores e tal, que eram das escolas públicas lá do Rio. E vamos ter também um centro de pesquisa e de formação de professores. Então a gente vai ter academia do lado da escola, laboratório, e junto com empreendedores sociais, a indústria criativa, que são coisas que aqui no Brasil ainda mais, é muito complicado. Eu lembro que eu fiquei chocado quando veio lá a ministra da Finlândia falar com a gente numa reunião, e de um lado dela estava o reitor da Universidade de Helsinki e um outro reitor de uma outra da segunda Universidade da Finlândia, e do outro lado estava o cara da Rovio do Angry Birds e um outro cara que criava tablets que eram alimentados pela luz do sol. Ou seja, ela tinha compreensão
integral de que para o desenvolvimento mais rápido da educação, ela precisava tanto da academia quanto da indústria, juntos, né, integrados e se complementando. E aqui a gente ainda está preso num discurso que é ideológico e cheio de preconceitos, né, e que faz com que a academia fique lá no, meio que... Lógico, tem exceções, gente, mas a academia, em geral, fica muito isolada da realidade, né, e não tem essa aproximação. E, ao mesmo tempo, esse mega preconceito de muita gente da educação com relação à indústria, capitalista, porque, né, empresa do mal, capeta, não sei o quê. Então, é complicado. A gente, de fato, precisa quebrar essas ideias e esses preconceitos se a gente quiser, de fato, conseguir inovar e mudar a educação com muito mais rapidez. E a gente precisa muito disso. Né? A situação é crítica, assim. Menos de 10% dos alunos que terminam o ensino médio, já que, né, uns 40% não terminam o ensino médio. Os 60% que terminam o ensino médio, 10% dos 60% sabem o que deveriam de português e matemática. Ou seja, eles não conseguem interpretar o que eles leem no jornal e eles não conseguem conversar com o gerente de banco sobre juros. Né? 90% dos 60% não conseguem fazer isso. Então, é muito crítica a situação no nosso país e a gente não vai conseguir evoluir enquanto país, né, enquanto discursos e discussões, enquanto pessoas de valor, isso tudo que a gente está vendo. Acho que há algum tempo a gente não ia imaginar que a gente tivesse tantos clashes, né, tantos embates de ideias e preconceitos em relação a várias coisas como a gente está tendo aí nos últimos anos. E é isso, acho que é um choque de valores que tem a ver também com a baixa qualidade da nossa educação, né? Acho que eu vou passar uns vídeos então primeiro, antes de vocês fazerem. Alguém quer perguntar alguma coisa já antes dos vídeos? Vídeo primeiro? Estamos imersos em um mundo globalizado, hiperconectado e em constante transformação. Submersos pelos inúmeros desafios desse novo mundo, estão nossos alunos. Considerando esse cenário complexo, a Secretaria Municipal de Educação do Rio de Janeiro, a maior rede municipal de educação da América Latina, se questionou: de que maneira a tecnologia pode melhorar a qualidade do ensino público no Rio de Janeiro? Como podemos proporcionar uma personalização no processo de aprendizagem? Nossa primeira resposta foi a criação da Educopédia. Educopédia é uma plataforma de aulas digitais colaborativas que inclui conteúdos pedagógicos para alunos e professores. Jogos, animações, podcasts, textos, vídeos, imagens. Os professores podem utilizar todo esse material como explicação de um determinado assunto. A plataforma é constantemente atualizada pelos professores chamados educopedistas. Estes professores criam as aulas digitais de acordo com a proposta pedagógica da secretaria. Quando o professor está explicando, você não vê muita ação, você não vê muitas cores, você não vê diversão. Tem gente até que acha chato. E quando você está na Educopédia, você vê tudo isso. Você vê cores, você se diverte, você aprende. É diferente. A Educopédia, eu acredito muito que ela é uma transformação na sala. Porque o professor, ele não está ali só para passar o conteúdo para a criança. Ele vai estar ali aprendendo junto com ela. Ele vai estar ali mostrando como se faz, como pensar. Ele vai estar sendo o mediador da aprendizagem. Dentro da Educopédia, o projeto Pé de Vento conduz o aprendizado dos pequenos com base em uma aventura virtual. Os personagens Bia e Marcelo são levados da escola por um redemoinho até um mundo encantado. Lá, conhecem Babu, um macaco divertido que ajuda as crianças a desvendarem mistérios.
Toda semana, parte da história é contada em sala de aula por meio de filmes, jogos e músicas. No desfecho da semana, o novo filme consolida o processo de aprendizagem e funciona como fio condutor para a próxima semana de aventuras no livro digital. Para estimular alunos de todas as idades à prática da leitura, foi criada a Educoteca, a biblioteca turbinada da Educopédia. Livros interativos, transmidiáticos e com possibilidade de coautoria são disponibilizados. Na Educoteca, o escritor brasileiro Machado de Assis, por exemplo, ganha uma releitura interativa do seu conto A Cartomante. Ao lado do grande Machado de Assis, professores e alunos podem criar e compartilhar seus próprios livros, estimulando assim uma rede de leitores e jovens escritores. A literatura só tem a ganhar, né? Nós também, nós enquanto professores, nós enquanto educadores, transformadores, fazedores de leitores, né? E que eles também só têm a ganhar. Então imagina, um espaço que abre portas para muita coisa, um universo inteiro. Para mensurar como todas essas iniciativas estão refletindo no processo de aprendizagem do aluno, foi criada a Máquina de Testes. Um banco de questões com aproximadamente 80 mil itens está sendo desenvolvido por especialistas para cobrir as disciplinas do primeiro ao nono anos. Com este universo de questões disponíveis, o professor poderá criar as avaliações personalizadas de acordo com a evolução da turma. Dotado de inteligência artificial, o sistema de avaliação faz a correção e cria um mapa de competência que apresenta o que precisa ser desenvolvido em cada aluno. Para envolver toda a rede escolar nessas ações, está sendo criado o Educomundo, uma rede social onde as atividades do mundo real vão refletir em acontecimentos no mundo virtual. Nele, uma gincana entre escolas vai movimentar a rede de ensino, tanto no mundo real quanto no virtual. O Educomundo é a gamificação da Educopédia. Plataforma de aulas digitais, alfabetização intuitiva, biblioteca virtual de livros interativos e transmidiáticos, avaliação diagnóstica personalizada e gamificação para estímulo à cooperação. Este é o novo cenário da educação da cidade do Rio de Janeiro. Um cenário educacional que entende o professor como fundamental para mediar e organizar todas essas possibilidades. Um cenário que estimula em seus alunos autonomia, confiança, sociabilidade, criatividade, solidariedade e inovação. O futuro das nossas crianças e adolescentes construído agora. Bom, aí vocês me perguntam, tudo isso deu certo? Não. Tem um monte de coisa que deu errado. Foi fácil? Claro que não. É muito complicado você fazer inovação de dentro do sistema. E acho que pelo menos uma vez a gente foi realmente assim... O TCM, o Tribunal de Contas Municipal, falou que ia prender a gente mesmo, assim, eu e a Cláudia. Porque a gente... Bom, quando eu cheguei lá, eu achei que eu fosse resolver o problema da internet nas escolas em um ano. Eu saí de lá e não consegui resolver o problema da internet nas escolas. A gente estava com 60% das escolas com uma internet ok. Assim, não era nem maravilhosa, era 10 mega dedicado, que é 10 mega... Agora, também está longe de ser o suficiente para as escolas com, sei lá, 300, 600 mil alunos. Não dá conta do recado. E a gente estava tentando fazer uma licitação há muito tempo, porque não adianta você ter a internet chegando lá e não ter Wi-Fi no resto da escola. A gente não conseguia fazer essa não conseguia. Assim, era impugnação, era não sei o quê... Tal, aí vinha uma hora o TCM, a outra hora a empresa que impugnava e não sei o quê.
E aí a gente falou, bom, vamos fazer o seguinte, vamos, porque aí tem um dinheiro que você pode até R$8.000, as escolas recebem essas quantias de dinheiro para gastar com coisas específicas. Só que a escola que tem que, né, pequenas obras, compra de material, não sei o quê. E a escola que tem que definir como é que ela vai gastar daquilo dali. E a gente meio que mandou essa quantia e falou, gente, seria bom que vocês viabilizassem a Wi-Fi para poder usar a Educopédia. A gente não falou tem que fazer isso. Mas eu acho que estava meio ali nas entrelinhas, né? Aquela coisa meio, sabe? Ó, a gente está mandando esse dinheiro e tal, então que tal, né, vocês montarem aí, contrata alguém da área de vocês e monta uma coisa Wi-Fi na escola de vocês. E aí o TCM chamou a gente e falou, olha, o que vocês estão fazendo é, não vou lembrar do nome técnico agora, mas é não sei o que de despesas. É como se fosse vocês estão saindo da licitação, burlando o processo licitatório para fazer uma coisa de... Aí a gente falou, olha, a gente está há pelo menos um ano tentando fazer essa licitação de Wi-Fi e não consegue. E os negócios estão lá, estão todos os equipamentos lá nas escolas e tal. Então, assim, não tinha outra saída para a gente. A gente teve, e assim, a minha sorte é que a Cláudia é muito ousada, né? Muito, ela não tem medo das coisas. Ela, não, então vamos fazer. É o único jeito, então vamos fazer. Né? E aí ela brinca, ela fala, ah, se eu for presa, alguém me leva chocolate, eu gosto do amargo e tal, aquelas coisas. Mas, no final das contas, foi muito ruim para a gente, porque eu nunca tinha imaginado que eu ia passar por uma situação daquelas, né? Eles virarem para a gente ali e falarem, olha, vocês podem ser presos agora por causa disso, né? Porque tem a assinatura de vocês aqui e tal. Então, a gente passou por situações muito complicadas e arriscadas. E, assim, para tudo, tanto a Educopédia quanto gente, como eram coisas muito arriscadas, eu antes pedia dinheiro de gente de fora mesmo. Eu ia para esses institutos, para essas fundações, para essas pessoas que eu conhecia, eu falava, ó, quero fazer, não vou conseguir fazer nem 2 anos, se eu for fazer, né, com licitações e tal, e eu acho que vocês podiam fazer para mim. E aí, se der certo, depois a gente vai e manda para as escolas todas. Mas, poxa, vai ser o nome de vocês, não sei o quê, a gente coloca logomarca e tal. Vamos fazer? Vamos. E aí foi, a Educopédia foi feita desse jeito. E depois o Gente também. Então, o Gente, que custou assim tudo, né, a transformação da escola e tudo, custou uns 2,5 milhões, também foi de ir atrás, passando o chapéu, falando, gente, me dá um dinheiro aí que eu preciso fazer e não vou conseguir fazer de dentro do governo. E só consegui fazer essas coisas dessa forma. Porque se fosse para fazer, né, com os nossos processos, é aquilo. Assim, a gestão pública, você só pode fazer o que está ali escrito na lei. Gestão privada, você pode fazer tudo o que não é proibido. Né? Gestão pública, você entrou no governo, automaticamente você já é corrupto para os órgãos reguladores. Né? Eles estão fazendo o trabalho deles, logicamente. Mas eles, partem do princípio que todo mundo é corrupto, e dois, a gente criou regras na gestão pública que criam vários processos burocráticos, e ao invés de... E até a nossa lei de licitação, né? A gente consegue os menores preços? Não garante os menores preços. Não garante a melhor qualidade, não garante que não haja corrupção, não garante nada essa lei de licitação. Né? Então, ela só amarra o processo todo e a gente não consegue fazer as coisas. Né? Então, de fato, assim, se é para que a gente consiga ter governos mais ágeis, que sejam mais inovadores, que consigam fazer mais coisas, a gente precisa rever o processo de gestão pública, né? Que amarra demais as coisas, a legislação mesmo, as nossas legislações... As leis de licitação e outras, e precisa criar mecanismos, principalmente assim, na educação, que deixem a gente mais à vontade para inovar, porque parece assim, até que se você pegar algum dinheiro e experimentar com alguma coisa que não der certo, você está sendo ineficiente, está jogando dinheiro público fora, como se os nossos governos fossem historicamente super eficientes no gasto do dinheiro público. Né? Então, é muito complicado. Mas foi bom, do mesmo jeito. Eu não me arrependo de quase nada. Algumas coisas eu me arrependo do que eu fiz. Vamos ver agora rapidinho o vídeo do Gente. Até hoje as escolas acreditam que todas as pessoas aprendem da mesma forma. Até hoje, as instituições de ensino consideram que todas as mentes são iguais.
As escolas olham a sala de aula como uma linha de produção, despejando sempre as mesmas ideias sobre os alunos. Até hoje. Gente, um novo conceito de escola que entende que as pessoas são diferentes uma das outras e personaliza o processo de aprendizagem, se ajustando às necessidades de cada aluno. Gente é escola diferente porque ninguém é igual. O projeto Gente é um projeto que tenta colocar o adolescente em situação escolar como protagonista do seu próprio processo de aprendizagem. Nós não tínhamos uma escola de sexto a nono ano na Rocinha. Ao descobrir um clube quase abandonado, surgiu a ideia de criar essa escola André Orani. E ela surgiu como uma escola do amanhã, que é a escola que a gente desenha para áreas ou conflagradas ou recém-pacificadas. Um grupo aqui de dentro da secretaria se juntou com especialistas em tecnologias educacionais e pensou, vamos imaginar um processo transformador com o aluno no centro, com o aluno protagonista, veio quase que naturalmente a ideia da escola da Rocinha. A gente precisa mudar radicalmente o espaço arquitetônico, como é a divisão de espaço, que tipo de móveis são utilizados, aonde as pessoas podem interferir de acordo com as necessidades ou de acordo com a criação daquele momento num espaço completamente diferente que estimula exatamente o contrário e diz, aqui você vai ter que ser curioso, você vai ter que criar, você vai ter que agir, você vai ter que mostrar quem é você e a que você veio. O aluno, ele está habituado ao quê na escola antiga, né? O professor chega, bom dia, a matéria de hoje é essa, essa, essa. Todos fazendo os mesmos exercícios, todos tendo o mesmo conteúdo. E aqui não, cada um vai estar no seu momento. Então este momento, ele não é igual ao de todos. Forma-se uma equipe que está entrando dentro de um espaço totalmente desafiante. É um espaço de convivência, não é verdade? Esse espaço de convivência também é um espaço de aprender a conviver. É o que os alunos querem. É o que a gente quer, na verdade. A gente quer fazer, a gente quer acontecer e a gente quer que as pessoas entendam e valorizem aquilo que a gente é e aquilo que a gente faz. O aluno, ele está precisando voltar a gostar de estudar, de querer estudar. O método educacional que a gente propõe aqui, incluindo o conteúdo, ele é bem diferente do que acontece numa escola tradicional. Em primeiro lugar, porque ele se utiliza muito das novas tecnologias educacionais e das novas tecnologias de informação e comunicação, principalmente dos computadores, dos tablets, da internet e dos celulares, esses mais avançados. Essas novas ferramentas também podem auxiliar a gente a quebrar as barreiras de tempo e espaço que a gente normalmente tem na escola e acha que o aluno só pode aprender se ele estiver aqui no tempo da escola e dentro de uma sala de aula. Eu acho que é importante entender que a tecnologia sozinha não transforma nada. A tecnologia associada a uma visão clara do que cada criança, cada adolescente deve aprender, ela constrói mundos, permite muito mais protagonismo por parte do aluno, ele se torna senhor da sua própria vida, empodera tanto o aluno quanto o professor, que passa a contar com muito mais recursos no seu processo de ensino, e torna a escola um lugar muito mais prazeroso. Se nós conseguirmos criar um sentido, despertar um sentido, né, uma faísca que seja nesse aluno, né, aí é incendiá-lo. A gente precisa de uma escola nova, uma escola que dê conta dos estilos, das complexidades, das individualidades de cada um. Eu acredito sinceramente que a escola será uma das mais inovadoras no mundo. Nós não preparamos alunos para uma indústria X, nós preparamos alunos para a vida, para ser melhor na vida. A gente só vai possibilitar um espaço e as ferramentas e cada aluno que vai se construir numa obra-prima. Inovação pode ajudar muito para que a gente avance ainda mais.
Então, aí no Gente também, assim, a gente planejou 500 coisas. No primeiro ano, que foi o ano passado, com greve de mais de 2 meses e tal, a gente conseguiu implementar, acho que, uns 40% do que a gente tinha planejado. É, aí a gente saiu, e aí a secretária nova do Rio, que era outra subsecretária de ensino também, ela não gosta muito de inovação, na verdade. Assim, ela é mais tradicional, gosta mais do... Sabe, quer focar mais no feijão com arroz, que ela acha que tem que primeiro resolver o feijão com arroz para depois você criar inovação. E eu respeito super a posição dela também. Mas eu acho que, no mínimo, a gente precisa continuar o que começou. E eu acho que aí, para o Gente, a coisa chegou até um ponto que eles pensaram em levantar as paredes de novo na escola para virar uma escola tradicional de novo. Mas aí alguma coisa aconteceu, alguém interviu, e aí decidiram deixar a escola mesmo do jeito que está. E aí foi engraçado, porque eu acho que na semana passada, não sei se foi essa semana ou semana passada, que a Prefeitura do Rio lançou uma propaganda que rodou nas redes sociais, no Facebook e tal, daquela da linha de produção, com as crianças em cima da... Né? E assim, que é completamente o oposto do que a gente propõe com o Gente. E aí as pessoas todas assim, Rafael, você viu isso, não sei o quê, e o que você acha, não sei o quê... Falei, gente, não é possível que aquilo ali passou pela Secretaria de Educação, né? Porque eu acho que ninguém quer entender a escola como uma fábrica que, sabe, coloca todo mundo no... Pelo contrário, a gente tem que fugir desse conceito. É um conceito que, de repente, funcionou para os governos lá na época, né, da Revolução Industrial, que, de fato, as pessoas não tinham que pensar muito, tinham que ficar apertando o botão. Mas, hoje em dia, assim, a gente quer... pessoas, de fato, autônomas, criativas, empreendedoras, protagonistas, né, que consigam liderar os seus processos, a sua vida, e que essa escola, enquanto fábrica, já não funciona mais e tem que ser modificada. O problema é que ninguém sabe ainda como fazer isso em escala. Não existe nenhum lugar no mundo hoje que consiga ter criado em escala uma escola da ponte, ou um Gente, ou uma School of One, ou um Quest to Learn, ou... sei lá, tem 500 exemplos aí pelo mundo que são bacanas, mas são poucas escolas. No máximo, assim, um grupo de, sei lá, 10 escolas. No Rio, a gente conseguiu fazer 29 escolas experimentais inovadoras. Então, é isso. Acho que o nosso grande desafio hoje, não só aqui no Brasil, mas no mundo inteiro, é como é que a gente recria a escola e o modelo educacional para os desafios que a gente tem aí na nossa nova realidade. E é isso. Obrigado de novo pela oportunidade. Agora as perguntas aí que vocês quiserem fazer. Dá para descolar o governo e só colocar na iniciativa privada e que isso se torne exponencial? Você acha que existe? Mas tem as iniciativas que estão acontecendo, os institutos estão acontecendo, mas eu acho que essa coisa da troca política de mão é que volta as duas casinhas para trás sempre, e aí sempre fica no meio, né? Sabe que eu fico meio indeciso com relação a isso. Esse ano eu estava ajudando até a Maria Cláudia Amaro e a Luísa Barguil, Maria Cláudia da família Amaro Dantan, ela quer criar uma rede de escolas inovadoras. E eu estava como consultor. Só que a questão é até onde que os pais de classe média, média alta e alta vão querer apostar numa escola inovadora. Hoje eles estão muito mais preocupados que o filho aprenda não sei quantos idiomas, okay, passe no Enem, vá para uma super universidade, aqui ou fora, entendeu? Eu acho que existe muito medo dos pais, né, mais, que têm mais informação de apostarem no modelo inovador. Então, na verdade, a coisa não é tão... tem que aculturar os pais primeiro para eles... Porque o que está surgindo... Nem precisa, é rápido. O que está surgindo é que tem um montão de coisas, tipo Hyper Island, Escola São Paulo, que são todos complementares, uhum. E que quem tem um pouquinho mais de penso vem se complementando, né? Sim. Agora, quando depende dos pais, tem essa coisa mesmo do tradicional, do clássico e etc. Que, na verdade, é uma falta de cultura, porque... O que acontece? As gerações, elas vão ter as mesmas necessidades e as mesmas coisas, e os filhos vão expandindo isso através da relação com os pais. Né? Os pais tentam colocar os valores deles nos filhos, né? Como é que se quebra isso? Tem várias falácias aí, eu acho que se quebra mesmo com mais informação. Né? Uma questão é quando você tem uma família que te acompanha e que conversa, e você está num ambiente letrado,
talvez a família tenha uma influência muito maior na sua educação e na sua formação enquanto pessoa do que a escola. A escola também tem uma super influência, mas talvez a família tenha uma influência maior. Claro. Né, existem claro. Discussões sobre isso, mas acho que o consenso maior é que a família tem uma influência maior. Em segundo lugar, quando você consegue aprender a pensar claramente, né? A ser autônomo, a conseguir avaliar situações, informações, fontes, etc., conviver, né? Aquela questão dos aprenderes mesmo. Não existe Enem ou prova que venha que você não consiga tirar de letra, né? Então, assim, se tivesse uma escola que de fato conseguisse fazer as pessoas serem mais autônomas, mais competentes, conseguissem pensar mais sem serem condicionadas, ou que no mínimo conseguissem entender como elas são condicionadas e na hora que elas estão sendo condicionadas a pensar de tal forma, né? E eu acho que não é a escola tradicional que vai fazer isso. Não é que vai dar essa formação. Então, acho que é uma questão de educação da sociedade mesmo, principalmente dos pais de classe média e classe alta. Muito engraçado, principalmente, será que principalmente os tipos de público mais novo, eu vejo que eles começam a querer escolher essa escola. E já estão influenciando também, para quem pode escolher, né? Já estão influenciando também os pais, eu acho que aí tem uma abertura. Eu tenho filhos com essa idade e vejo que tem um descontentamento geral. Eu também tenho, mas não tenho opção para poder escolher. Mas estou vendo que assim, existe uma. Mas quando eles são mais novos, até. Porque quando chega no ensino médio, todo mundo quer preparar para o Enem. Antes do ensino médio, mas assim, um descontentamento, porque é muito diferente o ambiente que se vive fora da escola e dentro da escola, né? E tá muito complicado, assim, como é que... É porque aquilo, assim, a escola, ela transforma o aluno, a escola tradicional, num ser passivo. Aquela coisa, senta, cala a boca, escuta, copia. Decora. Né? Inclusive, as escolas, elas são formadas por pavilhões, semelhantes à cadeia, né? Então, você já vê que tem grades na janela, tem portões de ferro, onde tem um cadeado bem grande, né? Então é uma coisa que é assim. E mesmo a coisa das fileiras, né? Da coisa enfileirada. Por que que até hoje não dá ainda para você... Um circular ou um grupo mesmo. Por que que não pode deixar em grupo, todo mundo em grupo o tempo inteiro? Porque tem que ter a figura, né? Com a autoridade na frente. Autoridade, mandando, faz isso, faz aquilo. Eu concordo com o discurso de que vem do pai. Eu fui visitar algumas escolas para procurar uma escola para me dedicar no primeiro ano que vem. E os pais em várias dessas escolas, inclusive mais alternativas, perguntavam: mas e como fica o vestibular? Primeiro ano do fundamental. E a disciplina? É importante ele ter disciplina, né? A disciplina se aprende um pouco em casa, a escola deveria expandir um pouco o dia, a visão da criança. Mas enfim, os pais ainda têm uma visão muito antiga e acho que isso que resiste. Mas acho que também essas coisas não são opostas, né? Você pode ter um lugar que é ordenado. E ao mesmo tempo caótico, assim, eu acho que não tem, sabe? Você pode ter caos na ordem e a ordem no caos também, sabe? A visão do pai de que disciplina é todo mundo enfileirado, todo mundo quietinho, da nossa educação. Porque o projeto, gente, fizeram algum trabalho com os professores, porque às vezes os professores também têm essa responsabilidade. Esse foi um dos, quer dizer, a gente começou um trabalho muito bacana em outubro do ano anterior, e assim, interessante dizer que não teve seleção de professores, eles decidiram ficar na escola que já existia. Eu cheguei e falei, olha, tem duas notícias, uma boa e uma ruim. A ruim é que a escola vai mudar. E assim, quem não concordar com a mudança ou não quiser fazer parte, co-criar a mudança, vai ter que sair. E a boa é que eu acho que vai ser uma mudança muito legal. E vocês vão poder fazer parte de uma coisa muito legal. E todos decidiram ficar. Todos. Né? E a gente começou um processo de formação continuada, mas foi tão... a mudança foi tão brusca que a gente deveria ter feito muito mais. Então eu achei muito pouco, entendeu, o que a gente fez com eles. E eles, assim, é aquilo, é do ser humano. Qualquer coisinha que, assim, o primeiro medo que desse, eles já queriam voltar pro tradicional. Sabe aquela coisa, a gente combinou no começo, não existe mais aula expositiva. A gente combinou na escola, né? A história era, o professor senta lá do lado do aluno, eu fui treinado para ser professor de matemática. Ele está fazendo uma atividade de história. Não entendeu um vídeo, alguma coisa, me chamou. Eu vou sentar do lado dele, vou tentar aprender com ele, e vou tentar entender por que ele não está aprendendo.
E se a gente não conseguir aprender aquilo ali junto, aí a gente vai chamar o professor de história. Porque tem professor de história na escola. Aí a gente usa o professor como especialista. Mas aqui eu estou como professor mentor. Eu estou querendo aprender junto com vocês, fazer aprender, aprender. Sozinho. Né? É, mas eu, foi um dos nossos grandes problemas, foi que a gente... É, acho que a gente superestimou a capacidade dos professores nessa adaptação para essa nova proposta. Quando a gente fala de educação pública, né, todas essas mudanças em que você vai fazer as pessoas pensarem mais, ter mais discernimento, ter uma compreensão melhor sobre o mundo e sobre tudo, especialmente no nosso país, a gente sabe que existe uma resistência para que essas pessoas não pensem, né? Isso faz parte da nossa história. Como você sentiu disso? Qual é a autonomia da secretaria? Como se sentiu isso na prática? Eu acho que, na verdade, a gente está na construção lenta de um novo consenso que é dá para todo mundo pensar, ter dinheiro e se desenvolver. Então, assim, não precisa das pessoas que comandam, comandando pessoas que não pensam, sabe? E das pessoas ricas que... também controlam as pessoas pobres. É que dá pra... A gente vai continuar tendo graus diferentes, mas eu acho que a sociedade em geral chegou a um ponto que todo mundo entende que educação de qualidade é essencial, inclusive para a economia e para os mais ricos. Né? Então, uma educação de qualidade vai beneficiar a todos, não só os mais pobres, mas os mais ricos também. Porque esses mais pobres, eles vão conseguir ser trabalhadores muito mais eficientes nas indústrias dos mais ricos. Né? É, então, esse consenso, eu acho que ele está sendo formado, mas aqui no Brasil, sim, você vê gente que tem um pouco mais de consciência disso, outras pessoas não têm tanta consciência disso. É, lá no Rio, eu senti, no começo, que a gente tinha uma super autonomia e muito pouco que o prefeito perguntava, ou, sabe, sugeria, ou criticava, tinha bastante autonomia. E a Cláudia, como eu falei, é uma pessoa muito ousada, muito ousada. Mas, como em todos os outros lugares... Eu acho que teve questões envolvidas de ego, de brilho, de... Sabe, assim, a gente foi muito... Teve um reconhecimento engraçado, assim. A gente teve um reconhecimento muito maior fora do Brasil do que dentro do Brasil e fora do Rio do que dentro do Rio. Né? Então, assim, eu e a Cláudia, a gente foi falar das coisas que a gente estava fazendo no mundo inteiro. Tanto é que a Cláudia foi chamada para ser diretora sênior do Banco Mundial. Ela manda... Ela é a chafona da área de educação hoje, do Banco Mundial. Né? É, a gente foi falar em todos os lugares sobre o que a gente estava fazendo no Rio. É, mas dentro do Rio, a gente... É, sabe, essas coisas assim de ego mesmo. Só de cada um faz milagre. Mas eu acho que tem essa coisa assim de... Aquela coisa de don't outshine your boss, sabe? Tipo, o seu chefe tem que brilhar sempre muito mais. A ideia dele sempre. É, quando você brilha mais, aí você pode estar em uma situação um pouco complicada. Tem uma frase construindo um pouco desse mensagem que é justamente o contrário, mas que valida aí também, que é pessoas B contratam pessoas C, pessoas A contratam pessoas A. Que é justamente para crescer e não comandar, né? Exatamente. Então, se tem uma pessoa melhor para você que pode estar do teu lado e de repente até assumir seu posto, melhor para todo mundo. É aquela história, assim, eu acho o prefeito, como todas as pessoas, tem coisas muito bacanas e tem coisas não tão bacanas, né? Mas eu acho que o ideal seria ele entender que a gente estava completamente vinculado ao governo dele e que qualquer grande coisa sendo feita na educação estaria vinculada ao nome dele e estaria vinculada à futura história dele também. Né? Então, acho que é um pouco de, sabe, uma visão muito limitada você, sei lá, pensar quantas vezes que o fulano está saindo no jornal, quantas vezes, sabe, essas coisinhas assim que, poxa, são tão pequenas, né? Rafa, quando a gente fala de educação pública, o esforço que vocês têm de criar um projeto como esse, isso deve acontecer em vários lugares, cidades, estados, e ele rapidamente é eliminado do sistema. Não existe também uma forma pública, privada dessa coisa acontecer a longo prazo? Vamos estabelecer aqui um projeto que ele... para ter suas primeiras faíscas de sucesso, precisa de 5, 6 anos, que vai além de um governo. A gente apostou em duas estratégias completamente diferentes, mas que estão dando certo. Uma é que, por conta dessas parcerias, as ideias foram levadas para outros lugares. Então, da Educopédia veio a ideia da escola digital do Instituto Inspirare, que virou o Currículo Mais aqui na cidade de São Paulo. Né?
do Gente, agora o Instituto Natura e a Fundação Telefônica estão criando vários manuais e várias coisas, inclusive várias ferramentas e metodologias que a gente começou a testar lá, para que governos diferentes comecem a apostar na transformação das escolas para escolas mais inovadoras. Então, esse material, que é tipo um kit mesmo, um how-to, assim, sabe? Uma escola inovadora para dummies, kit assim. Kit para dummies, né? Vai ficar pronto daqui a pouco, vai ser muito legal, porque assim, já vai começar a ser implementado em Sobral, Salvador, Jacareí, acho que tem uns outros lugares, mas assim, a gente começa a pulverizar as ideias. E lá no Rio, a gente criou a ideia de que os projetos não eram do governo, mas dos professores. Então, na Educopédia, eram os professores que estavam trabalhando ali, ganhavam bolsas para fazer, bolsas não eram do Rio, eram do MEC. E se eu sempre falava isso para eles, se alguma hora eu não estiver mais aqui, os responsáveis pela continuidade do projeto são vocês. Porque vocês que têm que se organizar e fazer a coisa continuar. E tanto é que tanto os ginásios experimentais, o Gente e tal, qualquer iniciativa que fale vamos mudar, vem uma forte pressão dos professores, dos alunos e dos pais, e aí eles recuam. Então, por enquanto, isso está dando certo. Quando a gente fala de professores, enfim, esse tema de educação pública e também acreditar que a educação pode transformar o país, veio para mim há pouco tempo. Mas aí comecei a me envolver mais, comecei a frequentar escolas públicas. E aí eu tive um papo muito grande com uma das diretoras regionais de escolas do estado aqui em São Paulo, que ela coordena 60 escolas, eu acho, na Zona Leste. Eu fui nas duas piores escolas dela para conhecer. E o problema maior que eu entendi é o alinhamento que os professores têm nessa cadeia de ensino. Então, chega o absurdo uma porcentagem bem grande, acho que 30%, 40%, 50% dos professores não comparecerem para darem aula, para estarem presentes. E aí vem a segunda cadeia de professores que são os substitutos. Esses também não aparecem, e aí vem os terceiros, que esses sim aparecem, porque eles só ganham se eles aparecerem. E esses caras. Formação péssima. Formação péssima e precisam ser treinados. E esses, por incrível que pareça, também estão mais abertos a aprenderem novas ferramentas como essa. Ou seja, o governo que também quer mudar, ele também subsidia a ignorância, né? Porque um professor que tem que ir assinar um caderno uma vez a cada 10 dias para não ser eliminado, punido pelo sistema, ele realmente não vai aparecer para dar aula sem estímulo algum. Né? Eu acho assim, é muito complicado porque tem vários problemas de várias ordens aí, né? Você tem o público em geral dos professores, que são seres humanos e que... uma pequena parte é muito preguiçosa e se apropria das ferramentas do sistema para trabalhar menos e ganhar mais, mesmo. Então, falta quando quer, arruma atestado médico, etc. Eu acho que a maioria dos professores é muito idealista, só que eles precisam de lideranças inspiradoras e precisam de ter um mínimo de condições de trabalho. Assim, três semanas eu fui numa escola que eu acho que foi a pior que eu fui na minha vida, em Salvador. Sinceramente, eu entrar ali, eu já comecei a fazer mal fisicamente, sabe? Assim, ver uma escola assim, sem porta, sem janela, uma zona, sabe? A gente foi lá para conversar com os alunos e tal, para ver a ideia deles de como... E assim, né? Ah, pensando em nova tecnologia, gente, não sei o quê. Aí você senta para conversar com os alunos, aí eles falam assim, olha, podia ter menos festa em Salvador. Podia ter menos festa, né? Porque aqui... tem festa o tempo inteiro, quase não tem aula, só tem festa aqui nessa escola. Parece que, sei, o diretor fica comprando a gente com festa, na cabeça dos alunos isso. Aí o outro falando assim, olha, aqui dentro da escola eu já fui assaltado 4 vezes. Lá fora, então, o tempo inteiro eu sou ameaçado. Os caras falam que vão pegar o tempo inteiro, não sei o quê. Não se sentem nada seguros dentro da escola. Um barulho ensurdecedor, assim. Se teve, assim, algum tempo de menos barulho, deve ter sido, assim, uns 15 minutos, sabe, entre... os sinais, assim, quando toca a sirene, aquela sirene mesmo, assim, acho que nem na prisão tem uma sirene tão horrorosa quanto a que tocou lá dentro. Mas, assim, uma zona,
Sabe, aí você conversa com os alunos, assim, é muito ruim, porque você fala, cara, se eu sou eu e estou na minha posição e não estou ali, é pura sorte, né? Porque eu poderia ter nascido ali no, naquela situação. E a incapacidade de fazer alguma coisa por aquilo, isso que é mais, né? É muito ruim essa situação. Então, assim, se por um lado eu entendo que os professores são mal selecionados, mal formados, estão desmotivados, não têm condições de trabalho, tem essa outra questão também de, cara, eles precisam, são pessoas também, precisam de boas condições, precisam de se sentir inspirados, precisam de lideranças positivas, sabe, bacanas, gente que fala, sabe, chame, e precisa de alguém que mostre de novo a causa para ele, sabe, que a causa não é, porque... Se tem alguma liderança que é muito forte, é do sindicato, né? Do sindicato que está, logicamente, defendendo os interesses da classe. Só que quem que vai defender os interesses das crianças ou da educação, né? Fica uma liderança muito forte nos sindicatos, fica o governo brigando com os sindicatos, e no final das contas quem perde são os alunos, né? E continua numa educação péssima, de péssima qualidade. Esse problema de faltas é muito grave em vários lugares, mas se as pessoas tivessem condições bacanas de trabalho e se elas estivessem inspiradas e motivadas pela causa, porque elas são idealistas, entendeu? Acho que a grande parte, tanto dos professores quanto de pessoas que optam por trabalhar no governo, são de pessoas idealistas que querem mudar o mundo mesmo, assim, que acreditam que vão fazer algum... Só que aí você chega lá, você faz assim, sei lá, às vezes menos de 3 meses você já perdeu a paciência, você já fala, vou sentar ali, eu vou fazer uma qualquer coisa e vou ganhar meu dinheiro, entendeu? E... Desisto. Não adianta, você tenta uma vez, você tenta outra vez, você fala, cara, não vou ficar brigando para ter uma xerox, para fazer um exercício diferente. Vou, sabe, ficar querendo levar para um laboratório que os computadores não funcionam. Então, assim, é muita coisa no sistema não funcionando para os professores conseguirem ter ânimo de ir. E eles realmente adoecem. A porcentagem de professores com depressão, com problemas psicológicos, até de suicídio, é altíssimo. É muito, muito alto. Desculpa. Porque eu trabalhei durante muito tempo numa empresa de educação produzindo conteúdos digitais e ambientes para que os professores utilizassem. E a gente percebia que todo mundo ficava maravilhado, era o máximo, super bacana, mas que o uso era baixíssimo. A gente tinha um número alto de usuários e um número baixo de uso diário daqueles materiais que a gente oferecia. E eu queria saber um pouco de você, dessa experiência com a Educopédia. Como é que você fez os professores utilizarem isso de fato no dia a dia? Porque a gente sabe, tem a barreira da tecnologia, tem a barreira deles saberem utilizar aquele conteúdo. E a gente, muitas vezes, a gente não entrava na escola. Empresa, a gente oferecia o conteúdo e as escolas compravam, mas enfim, ninguém usava. Como funcionou? Teve um TEDx que eu fui participar lá, porque a Cláudia chamou, o TEDx do Banco Mundial, que foi exatamente sobre isso. E é muito bacana, porque a Educopédia está sendo levada, a ideia, o how-to também, está sendo levado para lugares onde as crianças, as meninas são proibidas de ir para a escola, ou nos lugares que estão com surto de ebola e de guerra. Então a ideia está sendo levada. Mas a questão é assim, eu acho que em primeiro lugar, a gente envolveu os professores desde o início, professores e alunos. Então, aquela história, pega um professor médio que usa mais ou menos, mal e porcamente, em outras palavras, a tecnologia. Tem que ser uma coisa que para essa pessoa vai ser fácil. Não pode ser muito elaborada, não pode ter muito botão. Sabe, é aquilo que vocês viram assim, senta, a segunda tela já tem assim, os anos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, educação infantil, ele vai clicando em botão porque é muito intuitivo. Sabe? Não é difícil de... E quando os professores perguntam, tem que ter curso? Não, entra lá e mexe. Vai lá, fuça. Porque tem isso, né? Na época da geração da minha mãe, assim, não vou mexer porque eu vou quebrar. Não, fuça, aprende a fuçar. Vai, sabe? Se joga no negócio e vai mexendo que você vai aprender. Tipo isso, né? Do Sugata Mitra. É excepcional. O cara e as ideias dele e o que ele anda fazendo. Quem não conhece, vale a pena assistir os vídeos do Sugata Mitra. Então, uma coisa foi envolver os professores médios, não são os professores excepcionais, nem os mais inovadores. Teste e ideia. Senta com eles. Como é que dá para ficar mais fácil? O que está difícil? O que não está bom? Envolve esses caras, o end user mesmo,
desde o começo, e o médio, o mediano, aquele normal, não é o excepcional, né? A segunda questão foi usar os próprios professores para irem apresentar a Educopédia. Então, a gente criou os embaixadores alunos e os embaixadores professores. Aí os embaixadores professores, primeiro, eles iam em escolas diferentes apresentando e tentando argumentar com os colegas por que eles acham que deveria utilizar. E os alunos da mesma forma com outros alunos. Sendo que os alunos embaixadores eram os responsáveis por deixar o equipamento pronto. Porque projetor já é difícil demais para o professor. Projetor, liga projetor, aí não está aparecendo, só está a tela azul, como é que faz e tal, não sei o quê. Não é coisa para professor, é coisa para aluno embaixador. Então, assim, tem a responsabilidade do aluno embaixador, que é para deixar a coisa pronta ali para o professor. O professor não tem nem tempo de ficar lidando com problemas de projetor. Então, deixar a coisa pronta para o professor usar tem que ser uma responsabilidade. Então, assim, criar esses papéis dentro da escola também, depois a gente decidiu criar um embaixador por escola. E ele ganhar um extra também na escola dele, assim, tem problema com outro professor, vai lá, senta do lado, não sei o que, ajuda e tal. E esse aluno embaixador, às vezes é um aluno problema, que é um cara que é altamente expressivo, mas funciona muito bem. E às vezes ele era expressivo porque não tinha nada que interessasse na escola, né? E agora tem, de repente você puxa o cara e fala, vamos ajudar na tecnologia, e ele, cara, desperta uma coisa e fica super, vira outra pessoa, praticamente, né? E ele é uma liderança nata. Só que era uma liderança negativa, né? E a outra coisa que eu achei que era super importante para eles usarem também é você mostrar para eles que não é uma coisa que vai criar problemas, é uma coisa para facilitar a vida deles e que pode ser divertido. Então, os professores, mais de 90% lá no Rio hoje, estão nas redes sociais, né? Adoram Facebook, videozinho, não sei o quê, PowerPoint e tal. A Educopédia também pode ser uma coisa super divertida para eles. E a gente mostrou isso para eles. E a gente criou outro portal, que era o Rio Educa, para mostrar como é que eles já estavam criando inovações nas escolas. Então, eles também se sentem não reconhecidos, ninguém escuta, não são chamados para nada, ninguém quer saber o que eles estão achando, a coisa vem sempre top-down, entendeu? Por que você não investe em mecanismo também de enxergar como é que a inovação pode partir de baixo para cima? Então, isso também é super importante. Desses desafios todos que você falou, tirando o público e a questão que os alunos fazem, qual que é a dificuldade, qual é o desafio você implantar essas novas tecnologias? No ensino público? Não, tirando o público. Qualquer lugar? Qualquer lugar. Acho que, em primeiro lugar, tem muitos argumentos contra. Um deles é a falta de comprovação científica, né? Então, até você conseguir gerar uma inovação que está redondinha o suficiente para criar um impacto em escala, são anos e anos de experimentações. E experimentações que são essenciais. E aí isso vai de encontro com pessoas que são brilhantes, mas são muito tradicionalistas e conservadores, como, por exemplo, Gustavo Yoshi, que é meu amigo e é muito bacana, mas a gente... O tempo inteiro a gente discute, porque ele acha que tem que fazer só o que a ciência já provou. Se a gente fizer só o que a ciência já provou, a gente não tem iPhone e não tem nada de novo, nunca. Porque a ciência só comprova o que está no passado, sabe? Então, assim, como é que você inova na educação se você vai fazer só o que a ciência já comprovou? Você não vai ter experimentação nenhuma, sabe? Então, é difícil, inclusive, você argumentar, às vezes, com pessoas que são sensacionais, mas que não compreendem a importância de design thinking, de experimentação, de prototipagem, de fazer qualquer coisa que seja diferente do habitual, porque você precisa ter resultado. E você só tem resultado se você fizer o que a ciência já comprovou. Então, assim, acho que é uma mentalidade que a gente precisa também mudar, né? E a mentalidade dentro das escolas, né? Em todos os lugares, o argumento do não pode, não dá, está na lei, não consigo, sabe? Todos os argumentos para continuar fazendo a mesma coisa. Teve uma pesquisa mundial que mostrou que a indústria da educação era tão conservadora, que era mais conservadora até do que a indústria do carvão, né? Porque aí comparou várias... Então, assim, no mundo inteiro é muito difícil inovar na educação, muito difícil. Porque as pessoas estão tão já assim, é o sistema, não mexe com o sistema, deixa o sistema quieto, senão ele vai te morder, parece assim, né?
que assim, parece uma coisa assim, sabe? Tem que dar uma chacoalhada nas pessoas e falar, não, gente, dá pra fazer diferente. Sabe? Então assim, eu lá, eu tive que falar, às vezes, como autoridade, falar, gente, sou eu que estou falando, vocês querem que eu assine, que ninguém vai ser punido, ninguém vai ser mandado embora, ninguém não sei o quê, quer circular, quer publicação no diário oficial, vamos, então vamos. E as pessoas falam, não, não pode. Não pode, de jeito nenhum, eu vou usar isso, não pode. Vou usar celular em sala de aula, tem lei, Rafael, e tinha lei. Tinha lei proibindo o uso do telefone celular em sala de aula. E eu jurando que não, né? Pô. Mas tinha lei. Tinha lei e aí a gente teve que revogar a lei pro celular. A gente vê diversas estratégias acontecendo e, na verdade, acontece um pouco de cima para baixo, né? Então você não envolve a comunidade como um todo. A gente vê se pensa do Tião Rocha, não sei se vocês conhecem. O Tião Rocha é um cara excepcional, ele chega na comunidade e envolve toda a comunidade. Então tem a mãe analfabeta, ela vira professora. O que você sabe fazer? Biscoito, sei fazer sabão. E a partir daí envolve toda a coletividade e eles chegam a fazer aplicativos, partindo do sabão da mãe analfabeta. Então acho que esse processo político nunca pode ser dissociado, é a estratégia, a gente tem que quebrar esse círculo vicioso, né? Então a gente está que nem Palestina e Israel, um mata um, outro mata aqui. Então as pessoas, eu sou professor também, muitas vezes a gente fica na coisa do... A gente perde a visão do todo, qual o objetivo da educação? O objetivo da escola e da universidade está sendo manter emprego, manter o sistema e não educar as pessoas para a sociedade. Eu acho que a avaliação é uma das coisas mais importantes aí como instrumento de mudança. Então, por exemplo, nessa mesma sala eu conversei com o Sasaki do Geek, que é um processo bacana de customização de educação, gamificando, para a Enem, né? Só que eu falei para ele, acho que o objetivo está errado, as pessoas têm que ser educadas para a vida, e não para o Enem, não para o vestibular. Então a gente está enfatizando, botando cereja num bolo que já está com a base podre, entendeu? Então, tudo bem, a educação, a escola, conquistou um espaço, uma série de coisas bacanas que a gente não pode jogar fora, joga o nenê fora com a água, com o nenê junto, né? Então a gente conquistou esse espaço. Mas a gente tem que pensar maior. Então, a avaliação tem que contar capital social, capital ambiental, capital cultural. Não a quantidade de informação, mas a capacidade de formar um aluno crítico que vai pegar essa informação e vai saber usar criticamente, reflexivamente. A gente ensina os afluentes da margem esquerda do Rio Amazonas e o cara joga o sofá no córrego da casa dele e depois tem enchente. Então, a gente não tem uma visão crítica de mundo. E hoje em dia, numa geração Google, a informação está disponível na nuvem. Então, o que fazer com essa informação é a capacidade maior. Todas as inteligências emocionais, liderança, cooperação, criatividade, inovação, essas são as características da nova era, né? É isso que a gente tem que enfatizar. Então, eu queria saber um pouco a sua opinião sobre esse norte do Enem, esse norte do vestibular, né? Então, vira a grande meca o aluno lá no ensino fundamental tem que ser preparado para o vestibular e não para a vida, né? Então, a gente tem que mudar esse paradigma. O que você pensa sobre Enem e vestibular? Eu acho que foi uma discussão que a gente teve, que eu não sei se você estava aqui, mas a questão é assim, se a criança é ensinada... Eu acho muito vago essa coisa de ensinada para a vida, né? Mas assim, se a criança, o jovem, etc., consegue ter uma formação que desenvolva as habilidades cognitivas, não cognitivas, socioemocionais, e que ele compreenda que ele, enquanto pessoa, ele precisa estar pronto para, de repente, daqui a pouco, pintou uma super decisão na minha vida, aquilo. Fico aqui em Brasília, vou para o Rio de Janeiro, tenho que decidir agora, blá, blá, blá. Por mais que eu ouça outras pessoas, no final das contas a decisão é minha e eu vou sofrer as consequências, boas e ruins, dessa decisão. Daqui a pouco eu decido sair da educação e virar médico. Eu posso até aprender com algumas pessoas, mas se eu vou aprender mais ou menos, vai depender muito mais de mim. Essa base do aprender a aprender mesmo, do aprender a ser autônomo, do aprender a pensar claramente, que eu acho que são as principais missões, né, da educação mesmo, do processo educacional formal e informal. E eu acho que assim, a tendência a médio prazo é o formal e informal se misturarem muito. E o informal ser muito mais impactante na vida das pessoas do que o formal, inclusive. Mas se existir essa formação formal e informal
que dá à pessoa essa capacidade, foi o que eu falei antes, pode vir qualquer prova que a pessoa vai estar preparada, né? Ela vai conseguir criar nela as condições necessárias, cognitivas e não cognitivas, porque não adianta nada você saber tudo da prova, chegar e ter um colapso emocional também, que é o caso de muita gente. A pessoa sabe tudo. Inclusive nos países asiáticos, né? Coreia, Japão, eles se suicidam, né? Pelo vestibular. É, lá a pressão social da família, a pressão, a autopressão, né? Que você cria em você mesmo também. Então, se você não passa no vestibular, você é de fato estimado, porque é a única chance de você conseguir ir para uma universidade melhor, né? Então, são realidades muito diferentes. Agora, se você tem toda essa formação de que chego, consigo entender, aprender e chegar lá e ainda ficar tranquilo, né? Fazer é uma super pressão, mas eu vou fazer essa prova tranquilamente porque eu sei o que eu vou fazer. E pronto, e aí você faz qualquer prova. Então, a gente não deveria se preocupar com o resultado e nem com as provas, mas sim muito mais com o processo, né? O processo e a missão, de fato, da educação, como você falou. Mas não a capacidade de responder o Enem, mas o foco da sociedade em ter o Enem como objetivo, única métrica da avaliação. É porque eu acho que a gente não vai conseguir fugir de ter provas escritas, como o Enem, como o PISA, como concursos públicos, como várias outras. Então, o nosso objetivo tem que ser de melhorar a estrutura e a forma como as pessoas são avaliadas. Porque, às vezes, para cargos públicos, você fica pensando, como é que você vai fazer uma avaliação das pessoas em grande escala? Você vai fazer entrevistas? Você vai observar o currículo delas? Você vai fazer dinâmicas? Né? Como é que você vai fazer um Enem para não sei quantos milhões de jovens que não seja uma prova escrita? Não, mas game, mesmo assim, vai avaliar. Você pode transformar uma questão de múltipla escolha num game. Né? Agora, vai ser uma avaliação, vai ser uma prova. Né? Eu entendo que pode ficar mais interessante, mas não deixa de ser uma avaliação, que é cruel também, se a gente pensar assim. A pessoa, né, se prepara durante uma vida para chegar no momento e, às vezes, se falha ali naquele momento, falhou. Então, tem que... Alguém mais? Alguma coisa, gente? Acho que tem só mais um. Rapidinho. Na verdade, assim, o que ele está falando, eu vejo muito um processo de retroalimentação, e aí a gente entra para o mercado de trabalho, a gente tem essa mesma dinâmica, então, de pessoas que replicam, as pessoas, ah, eu estou precisando de inovação, de solução, não sei o quê, mas eu vou buscar uma cara de fora para trazer a resposta para mim. Eu não tenho pessoas que pensam, que têm um senso crítico e que estão, enfim, a motivação é o salário ou é a nota, então, assim, é uma relação muito paralela. E aí a gente falou de resultado, de investimento, de limitação. Você acha que existe alguma possibilidade, de repente, de trabalhar, de fazer o contrário? Eu trabalho na educação de adultos, na educação corporativa, em que eu tenho investimento, para apresentar resultado para aplicar? Se você acha que é viável, se não existe alguma coisa? Eu acho que é possível. Eu acho que a inovação vai acontecer muito mais das beiradas e depois ir para o centro, sabe? Então, provavelmente a gente vai começar muito mais por nichos, pode ser na profissional, pode ser na informal. Eu acredito muito que a inovação acontece muito, como na Escola São Paulo, como outras coisas muito bacanas que acontecem, mas assim, a inovação acontece muito mais de fora e aí de repente vai entrando, sabe? Essa coisa de hackear o sistema de dentro do sistema é muito difícil. As coisas de, né? E às vezes eu sou bem radical a ponto de falar, tem que jogar a água com o neném, com todo mundo fora, para ver se consegue começar alguma coisa nova, porque do jeito que está, não dá para ficar, a coisa é muito urgente. Né? Então, eu acho que é isso, assim, a gente vai comendo pelas beiradas, né? E às vezes sem nem mostrar que está fazendo isso. Então, né? Não dá muito estardalhaço. Quero agradecer novamente o Fábio. Uma última pergunta, o que você vai fazer agora? O que você está fazendo? Seus próximos planos? Eu abri um instituto que chama Laboratório de Inovação Educacional para ajudar secretarias e outros institutos e fundações a gerar inovação, especialmente dentro da educação pública. E uma empresa que chama AUND, que é por Jutupi, que quer criar a melhor experiência de aprendizagem para crianças de 4 a 8 anos. Depois eu posso falar mais. Gente, obrigado. Obrigado, Fábio. Obrigado a todo mundo. Foi um prazer estar aqui. Obrigado.